Amém? Para mim é um motivo de alegria estar aqui na presença do Senhor mais uma vez, reunido com os irmãos. Já agradeço aqui essa oportunidade, primeiro ao Senhor Jesus, segundo ao pastor Jarbas e ao missionário Jackson também, essa oportunidade. Eu convido aqui o cantor Anderson Holanda para louvar comigo em nome de Jesus. Cantor Anderson Holanda, se encontra aí. Aleluia, Jesus. Eita, Deus. Anderson Holanda, vem dar lugar aqui em nome de Jesus, paz. Glória a Deus, aleluia, Deus. Aleluia, Jesus. Louvado seja teu nome, Deus. Essa é uma família linda que eu ganhei, irmãos. Pastora Núbia, missionário Jackson, cantor Anderson Holanda também. Glória. Aleluia, Jesus. Peço aos irmãos que mais uma vez fiquem de pé em nome de Jesus para dar um glória a Deus. Um centurião disse a Cristo: para o teu servo ter cura, eu creio em tua palavra. Não precisa ir à minha casa.
Eita! Ele seu diz na mão. Você precisa descer. Meu Deus do céu! Você quer conhecer? Ele já disse, ah, meu amor.
vendo, né? Glória a Deus. Quando Deus me trouxe aqui, eu já havia revelado lá em casa. E eu disse, quando terminar, você me procure, né? E não procurou, viu? Foi assim ou não foi? Foi. Tudo. Glória a Deus. Vamos orar pela vida dela? Amém? Deixa eu dar um abraço, em nome de Jesus. Amém? Estenda as mãos para cá, no nome de Jesus. Deus vai mudar a tua situação, viu, mãe? Aleluia. Amém? Só por ter me procurado. Viu? Só por você ter tido atitude. Porque Deus, tudo que Ele fala, Ele cumpre. Tudo que foi revelado, Deus cumpre. É verdade. E tá aqui a vida, né? Eu já ia até... Eu confesso que eu tinha até me esquecido, já ia até ir embora. Mas aí a irmã chamou o outro para cantar. E ainda ficou por aqui um pouquinho. E a irmã me procurou, né? Tudo é para a glória de Deus. Estenda as mãos sobre a vida dela, ela não vai desistir, viu? Mas seu nome? Alvenora. Alvenora de Jesus, não é do capeta. Viu? Jesus já decretou a vitória na sua vida. No nome de Jesus Cristo Nazareno. E eu creio, minha amada. Viu? Que tu vai triunfar. Amém. Viu? Todos os pensamentos, as setas, os dados inflamados do maligno vai cair tudo por terra. Já caiu. No nome de Jesus. Senhor nosso Deus e Pai. Deus querido e santo. Meu Deus, está aqui uma vida que é preciosa aos teus olhos, Jesus. Um caso tu já me incomodava. Tu já me revelava acerca de uma pessoa, Deus. Meu Deus, e assim como tu revelou, está aqui, meu Deus, a tua filha. Eu quero louvar a Deus por a vida dela, Espírito de Deus. Perdoa seus pecados. Sara suas feridas. Não deixa a tua filha à beira do caminho. Mas que nesta noite ela possa comer do pão, beber da água e prosseguir a caminhada. Jesus, eu não sei em qual, meu Deus, ponto ela parou. Mas a noite para ti, mulher, o Senhor manda te dizer que é noite de tu prosseguir a tua caminhada. É noite de vitória. É noite que o Senhor, Ele bradou do céu para te dizer o quanto Ele te ama e o quanto é importante para o Senhor dos Exércitos. E que a tua alma o Senhor não vai perder para o diabo. Porque a tua alma é preciosa aos olhos do Pai. E grandes coisas, projetos grandes, o Senhor vai fazer na tua vida. E pode crer, minha irmã, que a partir de hoje a tua sorte mudará. Pai, abençoe esta vida pelo poder do nome de Jesus Cristo. E que todo mal, toda seta, todo dado inflamado do maligno saia em nome de Jesus. E saia no nome de Jesus. E saia no nome de Jesus Cristo. Pai, o ministro de Deus, a libertação, a paz de Espírito, a graça, Senhor, sobre esta vida, no nome de Jesus. E a igreja possa aplaudir o nome de Jesus. Você pode dar glória para Jesus? Glória a Deus, Jesus te abençoe, meu amado, em nome de Jesus. Cadê o pastor? Pô, pastor aqui. E desde já quero aqui agradecer as irmãs, que Deus possa abençoar, viu? Amém.